vamos citar alguns sons adventícios, ou seja, sons anormais. Então, temos o estridor, que pode ser ocasionado por uma obstrução de laringe, espasmos, edemas ou até mesmo por um corpo estranho. O estridor, ele acontece tanto na inspiração quanto na expiração. E ele pode ser tão alto ao ponto de ser auscultado ou escutado sem o uso de estetoscópio. Vamos ouvir a representação dos roncos. Este som ele pode ser comum tanto na inspiração quanto na expiração, porém, ele é mais comum na expiração. E a diferença que existe entre os sibilos e roncos é que sibilo é mais agudo e os roncos são mais graves. Os roncos são um pouco mais suaves, enquanto que os sibilos vai soar um som agudo e mais musical. Complementando o áudio anterior, vamos à representação dos sibilos. Lembrando que é uma característica das crises asmáticas. Os sibilos são mais comuns na inspiração. E nos pacientes pediátricos, os sibilos ocorrem nos movimentos expiratórios. Vamos à representação dos estertores finos criptantes. Eles não interferem com o episódio da tosse e acontece mais no final da inspiração. E o som é semelhante ao friccionar o fio de cabelo ou ao abrir um fecho de velcro. E acontece devido à abertura súbita das vias aéreas de pequeno calibre. Vamos agora, então, aos estertores grossos subcrepitantes. Esses sons podem acontecer em qualquer fase expiratória, tanto na inspiração quanto na expiração. Apresentam sons de um barulho líquido borbulhando. Isso ocorre em função da abertura e fechamento das vias aéreas de maior calibre que contêm secreções viscosas. Esses sons são comuns nas bronquites crônicas e nas bronquiectasias. Vamos então ao último som, que é o atrito pleural. Ele pode ocorrer em qualquer fase respiratória, possui um som semelhante ao se friccionar couro e é uma condição patológica que acontece quando os folhetos pleurais estão cobertos de exudato.